ពូច Olá, sejam muito bem-vindos ao Ligado na Universidade, o programa da TV USP que mostra tudo o que acontece aqui no campus da USP de Bauru, onde funciona a FOB e também o centrinho. Na edição de hoje, vamos mostrar uma premiação na verdade, uma premiação dupla que a área de neuropsicologia aqui do campus da USP de Bauru recebeu em um evento internacional. A USP Bauru teve um duplo reconhecimento na quarta edição do Congresso Internacional Brain Connection, realizado em novembro em Minas Gerais. A professora Maria de Lourdes Merig Tabaquim, do curso de Fonoaudiologia da FOB e do programa de pós-graduação do Centrinho, foi agraciada com o título Pessoa de Expressão 2018. Ainda no mesmo evento, o Laboratório de Neuropsicologia do Desenvolvimento Fissuras e Anomalias Craniofaciais da USP, o LabNeuro, recebeu um tributo especial pelo trabalho desenvolvido. Para falar sobre essa premiação, estamos recebendo hoje aqui a professora Maria de Lourdes Merig Tabaquim, que é docente de Fonoaudiologia da FOB e da Pós do Centrinho. Professora, primeiramente, muito obrigado por ter aceito o nosso convite. Parabéns pela premiação. Muito obrigada. Né? Eu que agradeço a oportunidade de estar aqui e de falar a respeito de pesquisa, a respeito da ciência, que isso é um desafio muito grande para quem trabalha na área. Professora, uma das premiações foi... Para o Lab Neuro, né? Antes da gente falar do evento, do prêmio, queria saber um pouco mais sobre esse laboratório. O que é esse laboratório? Qual é o grande objetivo dele, professora? Bom, o laboratório de pesquisa é um espaço dedicado para confluência de ideias de pesquisa. O objetivo maior é para divulgar a ciência, a produção científica, em si. É, além disso, é dedicado na formação de profissionais. Desde alunos de iniciação científica, de pré-iniciação científica até pós-doutorados, né? E essa produção científica também está vinculada à assistência, né? A parte clínica que é fundamental para que possamos evoluir na questão científica, né? Então essa junção entre ciência, né? A clínica em si e a formação é que faz o propósito do laboratório. Então é um espaço de confluência de ideias para isso. Esse laboratório, especificamente, Labineiro, o Lab o que ele trata, professora? Quais distúrbios? Eu não sei se é distúrbio a palavra correta, mas o que, que ele trata? Qual que é o grande foco de investigação de vocês? Bem, é, nós começamos com a organização de um grupo de pesquisa. É, ele está cadastrado no CNPq. Né, um órgão aí de fomento, é, pela própria instituição, que é o Hospital de Reabilitação de Anomalias Craniofaciais. Desculpa, o laboratório, então, ele fica no Centrinho, no Agarraque? No Centrinho, ele é do Agarraque. Certo. E a, o, o objeto de estudo é, são as anomalias craniofaciais. Né, são as pessoas que têm é, a condição é, de fissura e de outras síndromes, anomalias relacionadas. É, então ele partiu do, de, desse grupo de pesquisa inicialmente formado por profissionais né, de várias áreas, é, e alunos é, que compuseram o, o grupo. A partir daí, os trabalhos de avaliação e de reabilitação é que propuseram a ideia né, de fazer a clínica, a parte experimental dentro desse laboratório. E tudo na área de neuropsicologia, isso mesmo? É, nós fazemos a, a neuropsicologia, que é o estudo da, da neurociência ali, com áreas conjugadas. Então, nós temos vários uh, profissionais, desde enfermagem, fono, pedagogia, terapia ocupacional uh, são várias áreas que contribuem para a formação de alunos e para a produção científica. E a senhora falou, então, tem essa parte clínica. Como que é a, a porta de entrada para esse serviço? É, o, o trabalho é voltado para o hospital. Né? Então, são uh, usuários do hospital, cadastrados uh, dentro da instituição e que vêm em busca de tratamento. Quando a criança chega, o adolescente chega, que é a maior parte, é, buscam uh, a reabilitação e o diagnóstico também que ajuda nesse processo é, como nós temos uma ideia holística da, do indivíduo né, no sentido de que ele vem com a queixa possivelmente estética da fala né, decorrente da condição é, da fissura é, nós olhamos para ele com as necessidades básicas que ele tem e o hospital oferece esse diferencial aí né, oferece no sentido de olhar para a criança, para o adolescente e ver se ele necessita de mais uh, suportes diárias afins. Então, muitas vezes a criança vem, ela tem uma dificuldade acadêmica, por exemplo. Na escola, tem uma queixa no aprendizado, uh, um prejuízo na leitura, na escrita. O que, que nós fazemos? Vamos identificar o que é que acontece com essa criança, por que, que ela não está se integrando? Pode ser relacionado há problemas é, comportamentais, né, voltados para condição de preconceito, do estigma, em si, pode, mas também nós temos identificado com as pesquisas que essa população, uma parte dessa população, apresenta alterações com relação à percepção, à memória, à linguagem, à motricidade mais refinada para integrar informações sensoriais com a resposta motora, então Uh, esses aspectos do desenvolvimento cognitivo também é objeto de estudo para que a gente possa contribuir para essa criança, é, melhorar esse potencial que ela tem e ela minimizar a, as questões de adaptação no ambiente. Professor, esse laboratório é, a gente tinha o curso de odonto e fono aqui na FOB, agora tem a medicina, completando um ano. O que, que isso muda para vocês? Isso abre um horizonte aí para vocês trabalharem também? Certamente, Vitor, uh, abre sim, porque é, nós trabalhamos com a interface, né? então as parcerias. É, durante toda a minha vida profissional, uh, eu, eu estive é, com essas parcerias, né? trabalhando principalmente com a fonoaudiologia, com a neurologia, é, com a pedagogia, e é, isso é que enriquece é, o trabalho que é desenvolvido. Né? É, tem um ditado comum aí que ninguém é tão bom sozinho e é isso mesmo né Eu acho que você a hora que você conflui essas ideias né, várias áreas é, o que acontece em termos de produto é muito mais positivo né? então é, tem várias áreas envolvidas aí A senhora citou crianças e adolescentes é esse o grande público que vocês atendem ali no laboratório? Sim é, desde bebês, é, em termos da avaliação do desenvolvimento é, das orientações aos familiares é, extensivos isso é a escola também fazemos e aos próprios profissionais que trabalham na cidade de origem é, até o adolescente é, nós não temos a oportunidade com adulto mas é, com crianças e adolescentes sim esse é o foco ok professor vamos fazer um breve intervalo ligado na universidade volta já já Estamos de volta com o Ligado na Universidade, hoje recebendo aqui a professora Maria de Lourdes Tabaquim, cujo trabalho foi reconhecido duplamente em um congresso internacional. Professora, vamos falar um pouco sobre esse evento. Que evento foi esse? Uh, bom, esse é um evento que tem uh, o suporte uh, de uma instituição, de uma associação, melhor falando, né, europeia, que é Erasmus, é, e que desenvolve é, atividades, eventos na formação de profissionais, principalmente voltados à educação, à juventude, é, buscando formas desses profissionais é, buscarem é, uma maneira de melhorar a condição do ensino básico até o ensino superior. É, e isso acontece tanto é, em países da Europa quanto tem a cooperação de outros países. No caso aqui no Brasil, né, é, temos a, a companhia de aprendizagem lá de Belo Horizonte que abra, abraçou essa ideia né, é, através da Dra. Ângela Soares né, e que é uma educadora de, de renome e ele tem ocorrido aqui no Brasil. Né? Lá é, em Minas Gerais mesmo? Belo Horizonte. Lá em Belo Horizonte. É. E tem também na Europa. Cada dois anos tem o um Mundial lá na Europa. É a versão brasileira desse evento? Esse é a versão brasileira. E o que, que esse evento discutiu? Em qual que é o grande discussão? É, se eu não me engano, É Brain Connection, né? É, Essa o é Brain cerebrais mesmo, é Isso, mesmo? isso né? É, esse, esse evento, ele discute educação. Né? É, onde estamos e para onde estamos indo. É, em termos é, das necessidades do próprio aluno, como também a formação dos nossos professores. Então, basicamente, esse evento ele traz é, um espaço para que os profissionais possam mostrar o que estão fazendo, quais são os questionamentos e é, de que maneira possamos contribuir para os novos docentes, né? Os, os docentes que buscam continuamente se preparar para poder é, atender essa demanda. Hoje a criança ela tem aí muitas oportunidades, então ela chega é, com questionamentos diferentes e esse professor ele tem que assumir um papel de mediador nesse processo do saber. É, então o congresso ele vem é, trazendo a oportunidade para que os profissionais possam se questionar o que estão fazendo, o que, que o colega faz, o que profissionais que têm uma vasta experiência no campo aí da educação possa contribuir para a melhoria do ensino no Brasil. E o guarda-chuva educação, mas profissionais de várias áreas, pelo visto? De várias áreas. Então, tem desde a medicina, tem profissionais é, de áreas é, ligadas à saúde e também à educação. Então, é, no, no evento, é, os profissionais vêm do Brasil todo né, para poder participar ali e um congresso internacional então também ele é internacional porque ele tem a chancela dessa comunidade europeia Erasmus. Né? Da, é, da União Europea, europeia né que é o Erasmus professora e o lab, o lab neuro ele recebeu um tributo especial isso mesmo fala um pouco sobre esse reconhecimento pois é isso foi uma grata surpresa porque é, o ano passado eu já estive nesse evento e, e nós levamos trabalhos, nós tivemos duas alunas daqui da pós-graduação do Agarraque, né, que é, receberam prêmio também como melhor trabalho oral e em pôster e ficamos muito felizes também. É, e na época também, né, na, o ano passado, também é, eu, eu tive também uma premiação pessoal. Esse ano, o laboratório em si é que teve, porque né, foi é, obtido esse tributo, é, em função do que é, os organizadores dessas comissões entenderam que alguns laboratórios aqui do Brasil, eles são muito consistentes na produção científica é, de é, aspectos ligados à educação. Certo. Então, é, eles fizeram uma seleção desses laboratórios e premiaram. Né? Então, dentre eles, tinha o LabNeuro, que é o laboratório aqui do agarrac né? E se destacou, em função desse diferencial, que é o único laboratório brasileiro que faz pesquisa de neuropsicologia com fissuras e anomalias craniofaciais. Então, ficamos muito contentes. Ô, senhora, a senhora falou alguns laboratórios dessas áreas, dessa área. É, existem poucos laboratórios ainda nessa área aqui no Brasil? De neuropsicologia? Isso. Tem alguns, eu não vou te precisar quantos, certo. mas existem. Nós temos o Rio Grande do Sul, nós temos o Desapre de Campinas, que eu tenho, assim, a, o orgulho de fazer parte desse laboratório também, né, é, que investiga os distúrbios da aprendizagem. Então, tem é, vários, teve ou tiveram outros, né, que foram reconhecidos no evento. É, então, assim, o Brasil, ele se destaca, sim, nessa área da neuropsicologia e isso deixa é, quem trabalha com a neuropsicologia muito orgulhoso. E receber um tributo desse é incrível que ainda mais, né? Claro, com certeza, né? Isso faz com que possamos é, fortalecer né, nessa caminhada aí para é, é, manter esse diferencial dentro de um hospital de reabilitação de anomalias craniofaciais o trabalho da neuropsicologia. Ok, professora, vamos fazer mais um breve intervalo. Ligado na universidade de volta já já. Estamos de volta com o Ligado na Universidade e hoje recebendo aqui a professora Maria de Lourdes aqui, cujo trabalho foi duplamente premiado em um congresso internacional. Professora, a segunda premiação foi um pouco mais pessoal, como a senhora falou no segundo bloco, né? Conta pra gente o que foi essa segunda premiação. É, eu também fiquei surpresa, né? Porque é, é assim um momento muito especial, né? Eu já estava assim muito emocionada por causa do laboratório. É, e é, essa premiação ela vem é, pelo conjunto da obra, né, que é, alguns profissionais, assim como eu, né, trabalham com a neuropsicologia. Então, quando uh, qualquer evento que eu sou convidado, todo evento, né, é dentro dessa vertente aí da neuropsicologia. E professora, que prêmio foi esse? Foi? Teve alguma categoria específica? Se eu não me engano, é Pessoa de Expressão 2008, né? Tem alguma categoria específica? Como que eles dividem isso? É, não, eles premiam algumas pessoas que tiveram essa expressividade na, no ano de 2018. Certo. Né? E, e sempre voltado para a neuropsicologia. Aí, né? Então, eu acho assim: é, que esse, é, essa homenagem é, acaba sendo decorrente de todo um trabalho que se realiza dentro do laboratório, com alunos e profissionais, né? e a, essa coordenação que eu faço. Né, acaba me expondo mais. Mas esse, esse prêmio não é meu, ele é da equipe toda que trabalha comigo. Né? Então, nós realizamos, por exemplo, com alunos, desde o aluno da pré-iniciação científica, do ensino médio, que desenvolve uma pesquisa voltada para a neuropsicologia, até o de pós-doutorado, que também é voltado para essa área, né, eles contribuem para que haja essa expressividade. É, então, como... Coordenadora, né, eu acabo né, ficando ali mais exposta, mas representa o trabalho de todo um, uma equipe, né, de, de trabalhos de dissertações, de teses, de trabalhos de conclusão de curso, iniciação científica, e isso é que faz com que a gente possa evoluir. Então, ele representa não pessoalmente, eu não sou sozinha, né, mas tem todo uma equipe que funciona comigo. Professora, quando vocês começaram lá atrás com um grupo de pesquisa e tudo mais, imaginava uma repercussão dessa hoje em dia? Tão tão breve, né? Porque é um trabalho é, relativamente recente que a gente pode considerar em termos científicos, né? Considerar, é, imaginava um, uma repercussão tão grande, um reconhecimento tão grande hoje em dia? Olha, Vitor, quando você fala né, nessa repercussão, né, a gente eu me reporta imediatamente para a mídia. Hoje, né? Nós somos muito expostos. A isso, Sim. a que fazemos, né, eu tenho uma vida profissional, né, de 20 anos em outra instituição, que fizemos também trabalhos que eu considero muito bons, né, é, mas que na época não se tinha essa abertura midiática aí, que favorece, né, esse impacto todo, não é, é então, assim, eu acredito no trabalho que realizamos, né? É, acredito na, nas propostas que fazemos é, e nos resultados que obtemos. Né? É, quando eu vejo um aluno que defende uh, um mestrado, um doutorado e que tem o reconhecimento de uma banca rigorosa que julga aquele trabalho, né? É, e que é, constata uh, o mérito e que constata a originalidade do trabalho dentro da neuropsicologia, isso reflete esse impacto. Então, uh, eu me assusto né, com relação aí à mídia, mas em termos das pessoas que trabalham, é o que eu espero mesmo, né, porque são pessoas com, que têm valores, né? que tem competências para desenvolver esse trabalho. Então, especificamente ali, não me causa muito espanto, porque eu, eu reconheço isso, mas é, e espero, não é? Acho que é esse que é o sentido, né? Quando a gente tem muitos anos de trabalho, a gente tem aí uma carreira, né? A gente tem um, um percurso, é, a gente vai aprendendo com as pessoas que trabalham com a gente, né? Que estudam, que se dedicam. E, então eu vivo ali o dia a dia a competência das pessoas, né, do trabalho que fazem. Agora, né, é, quando eu sou convidada para vir num programa aqui, <laughs> isso é um reflexo aí, né, e isso aí causa admiração, assim. Professora, esse reconhecimento, esse, esses prêmios, é, o que, que significa isso para a continuidade do trabalho que vocês desenvolvem lá? Mostrar que está no caminho certo aí, dar visibilidade para o trabalho, o que, que significa isso para vocês? eu acho que a visibilidade é, a princípio né, pode parecer é, um aspecto apenas de orgulho do trabalho é, mas eu acho que é assim é, a informação para as pessoas de que existe um trabalho né, é, dentro de uma instituição hospitalar que pode contribuir muito para a qualidade de vida das pessoas né? então eu acho que é, Passar essa informação né, do que é, é, esse trabalho pode favorecer uma criança é, no seu ajustamento escolar, por exemplo, né, fazer um diferencial, é, ela se fortalecer nas competências cognitivas, é, contrapondo até as barreiras psicossociais que existem, e isso aí não tem preço que paga, não é? Então, é isso que faz com que. É, o profissional ele possa se sentir gratificado com isso. então quando eu vejo uma mãe, um pai que chega, fala, olha, o trabalho que está fazendo, já estou observando que tem é, uma facilidade maior ou superou tal etapa e que quando você quando nós mensuramos isso através de, de, de instrumentos psicométricos e constatamos isso também, é, isso traz uma gratificação muito grande. Então, as pessoas que estão dentro da unidade, que estão na comunidade científica é, e que é, possam ter essa informação, é, em algum momento é, possamos fazer uma parceria aí. Bom, aqui, professora, queria mais uma vez agradecer a sua participação, parabenizar a senhora, parabéns pelo prêmio, muito merecido. Muito obrigado por ter o nosso convite. Eu que agradeço, Vitor, né, e esperamos aí é, em outras oportunidades, né, possamos estar falando sobre neuropsicologia nacional. As portas estão abertas. Muito obrigada. O ligado na Universidade de hoje fica por aqui, esperamos que tenham gostado e até a nossa próxima edição.